Olá, eu sou a corretora Marane da Pencelar, estou aqui no Motiró Figueiras, últimos dias de decorado e vou mostrar um pouquinho para vocês. Aqui estamos na Figueiras do Brasil, Padaria Vitória, para lá bairro Jardim. E aqui São Caetano, para lá, rua já quase esquina com a Rua Marina. Eu convido vocês a agendarem, vim conhecer os últimos dias do decorado. Morar bem é um privilégio. Imagine ter tudo por perto, em um bairro com infraestrutura completa, vista privilegiada, no ponto mais alto da cidade. Alex abrindo as persianas. E além disso, faça acesso. Por isso, a Rua das Figueiras é um dos endereços mais reconhecidos e valorizados da cidade. Carvão. Somado a isso, um projeto que contempla o requinte, a sofisticação e a elegância reunidos em um mesmo endereço marca. Figueiras vai Mutiró. Próximo a tudo, inclusive da sua felicidade. Não esqueçam, venham conhecer 11 99805 7669. Agende agora, venham conhecer esse lindo decorado nos últimos dias, pois começaremos as obras.